Ok, olá pessoal, boa tarde, boa noite. Jó napot, jó estét kívánok, sziasztok! Mindenkit szeretettel köszöntök. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Erika Kocsor, ensino língua e cultura húngara na Universidade de São Paulo, como membro do Hungarian Visiting Lecturer Network. O coordenador do programa é professor Antônio Menezes. Estou muito feliz que tantas pessoas estejam interessadas na Hungria e nas universidades húngaras. Hoje, minha querida assistente, Laís Trajano Mendes, é a anfitriã. Laís, formada em letras, português e inglês, pela USP, com foco em linguística. Durante a graduação, realizou intercâmbio acadêmico na Universidade Eötvös Loránd, ELTE, e atualmente cursa mestrado em antropologia cultural pela mesma universidade em Budapeste. Ela convidou cinco estudantes que também estão estudando na Hungria. Obrigada, querida Laís. Agora você tem a palavra. Nagyon szépen köszönöm, Erika. Então, pessoal, a partir de agora a apresentação será em português e nós hoje vamos falar sobre o programa Stipendium Hungaricum, né, que oferece bolsas de estudos na Hungria. E aqui a gente coloca o nosso slogan, né, que é Estude no coração da Europa, porque a Hungria é realmente aquele espaço do coração da Europa, certo? Bem no centro. Então, as organizadoras do evento, como a professora já apresentou, a professora Érica, ela é professora do leitorado húngaro da USP e ela contribui com essa conexão entre a Hungria e o Brasil dentro da universidade. E eu, Laís Trajano, também sou aluna da FEFELET, mas eu já sou formada e atualmente eu faço meu mestrado na faculdade Eötvös Loránd, né, na Universidade Eötvös Loránd, na Hungria. Os convidados de hoje são estes aqui, Alberto Seleto, ele é estudante de engenharia física da USP, intercambista pela Budapest University of Economics and Technology. O Brian Porfírio, que ele é estudante de biofísica da UFRJ e agora é intercambista pela Universidade de Debrecen, também na Hungria. Temos também a Erika Nansimben, ela é engenheira e doutoranda em engenharia de processos, na Universidade de Szeged. E também temos a Jéssica Santana, que ela é estudante de Relações Internacionais pela Eötvös Loránd University, e a Júlia Oliveira, que é mestranda em Arquitetura e Urbanismo pela Budapest University of Technology and Economics. Então, aqui nós temos bastante convidados inteirados aí pelo mundo acadêmico, e a gente vai tentar fazer aqui uma conversa, certo? Então, se surgir alguma questão, vocês vão colocando no chat enquanto a gente vai apresentando para vocês a Hungria e também como que são as universidades e o modo de viver essa experiência com estudos dentro do universo húngaro. Okay? Então, o que que eu vou apresentar hoje, né? O que que nós vamos falar? Bom, os tópicos da apresentação e da discussão serão esses daqui. Então, a gente vai falar ali um pouquinho sobre a Hungria. Depois da oportunidade de estudos na Hungria, que tem outras bolsas também. Após isso, nós vamos falar sobre o Stipendium Hungaricum, né? Como que é a aplicação, como se faz essa aplicação, experiências de estudos na Hungria, em que a gente vai conversar com os convidados para saber como que é essas experiências, como que são essas experiências, e dicas de planejamento de estudos, e ao final vocês podem abrir o microfone ou escrever suas questões e comentários. Bom, aí um pouco sobre a Hungria, só para ali inteirar um pouco vocês. A Hungria fica no coração da Europa, né, porque é o país central, e é por isso que muitas pessoas vão para lá para viajar, porque conseguem viajar por vários outros países que estão em volta, né? E às vezes muitos estudantes também vão por essa oportunidade de conhecer outros países. Então,
os dados gerais sobre ela. Vários países, por exemplo, a Áustria, Eslovênia, Croácia, Sérvia, Romênia, Ucrânia e Eslováquia. Então, são vários países que vocês podem conhecer. A capital é Budapeste. A população é aproximadamente entre 9,7 milhões, não é tanto quanto no Brasil, por exemplo, mas é uma população considerável, é um país pequeno, mas é uma população considerável. A língua oficial é o húngaro, mas pessoas lá também falam inglês, alemão e às vezes um pouco de russo, mas a língua oficial é o húngaro. A moeda é o florin húngaro, então muita gente acha que é o euro, mas na verdade a moeda é o florin, certo? E apesar de não fazer parte, né, do euro, ela faz parte da União Europeia. Isso é bem importante. Então, todas as coisas que estão associadas à União Europeia, a Hungria também se serve ali desses valores dessa União. E uns dados interessantes sobre segurança e IDH é que a segurança da Hungria é bem alta, né? Os nossos colegas podem falar disso depois, né? Em comparação ao Brasil, é um paraíso, vamos dizer assim, em algumas questões. E o IDH também é alto, né? Então, o índice de desenvolvimento humano implica bastante na qualidade de vida, né? Então, ali é um país interessante para se estudar ou viajar, certo? Então, a gente vai começar falando um pouquinho sobre Budapeste, né? Budapeste, como vocês veem na imagem, muito bonita, né? Mas ao vivo não tem comparação, né? Então, eu queria que, por exemplo, a Júlia comentasse um pouquinho como que é viver em Budapeste, já que ela faz intercâmbio aqui como mestranda. Você pode falar um pouquinho? Claro, se a toque. Então, eu sou a Júlia, eu tô morando aqui em Budapeste desde agosto desse ano e tem sido uma experiência muito interessante para mim. A cidade é realmente uma cidade linda. Para mim, que sou estudante de arquitetura, é realmente uma escola. Todos os lugares que eu vou, as ruas, realmente prédios históricos, lugares muito bonitos para visitar. Enfim, eu tenho gostado muito dessa experiência. O sistema de transporte daqui, transporte público, é maravilhoso. Eu sou de BH, aí no Brasil, eu sou de Belo Horizonte. E aí eu tive esse choque quando eu cheguei aqui. Realmente, o sistema de transporte público funciona muito bem. Então, eu acho que é até um exemplo de urbanismo. Eu era estudante de arquitetura e urbanismo no Brasil. E, enfim, eu acho que é uma cidade muito cultural, tem sempre muita coisa acontecendo, que eu acho muito interessante. Então, todo final de semana, tem alguma coisa acontecendo em um museu, algum show, alguma apresentação. Eu acho que Budapeste tem uma vida muito ativa, assim, eu gosto muito disso. E é também muito seguro, assim, quando eu preciso ir em algum lugar com as minhas amigas, alguma festa, e a gente precisa voltar à noite, é super tranquilo. Nunca tive nenhum problema aqui com isso, não. E eu acho que é isso, assim, de modo geral, eu tenho gostado muito de morar aqui em Budapeste. Foi uma surpresa muito feliz quando eu me mudei para cá. E, assim, gostei muito da cidade. Então, como você vê, temos aqui uma experiência de uma pessoa que fez arquitetura, está fazendo arquitetura também, no mestrado. E realmente é uma cidade muito interessante, desse ponto de vista, né? É muito bonita, mas não só bonita nesses aspectos, mas também tem uma história muito importante, como, por exemplo, passou pelas revoluções do século XIX, participou da Primeira e Segunda Guerra Mundial, viveu um período socialista, então, mas é uma cidade que inspira questões históricas muito importantes, certo? Então, Budapeste é o centro ali da Hungria, né, mais cobiçado, mas nós também temos outras cidades, né, que são as cidades do interior, que também tem universidades lá, né? O foco das universidades, principalmente, são aqui em Budapeste, né, os focos, né? Porém, existem outras universidades no interior. E como a gente já comentou, sobre turismo é muito importante, em Budapeste principalmente, né? Como história, cultura e lazer.
E o custo do transporte é relativamente baixo, né? Porque você pega um ônibus ou metrô ilimitadamente por um valor muito baixo, assim, em comparação ao Brasil, né? Então, aqui, mais ou menos, você gasta, assim, quando você é estudante, uns R$50 por mês, convertendo, 50, 60, né? Que é 3.450 forints, alguma coisa assim, pelo menos em Budapeste, e você utiliza o transporte ilimitadamente. Então, é bem interessante. Mas, falando um pouquinho do interior, diferente, temos também universidades do interior, né? E as principais cidades são essas daqui, né? Debrecen, Szeged, Miskolc. E aqui nós temos convidados que estudam nessas cidades. E eu queria que eles contassem um pouco como que é viver aqui no interior. Então, iniciando pelo Brian, você pode falar um pouco como que são as suas experiências, como que é o lugar, o que, que você está sentindo? Com certeza, Laís. Gente, Sestok, tá? Cara, Debrecen é uma cidade que é muito bacana, apesar de ter uma aparência bem de interior, ela é realmente uma cidade interior, mas ela não é uma cidade interior que é pacata, ela tem bastante coisa para fazer, tem um parque lindo, maravilhoso, muito bom, cheio de coisas, com uma infraestrutura maravilhosa, bebedouros públicos, é uma cidade linda. Tem bastante opção de entretenimento também, vários bares, restaurantes também, vale super a pena. E para quem gosta de umas baladinhas, as vidas noturnas universitárias, que a gente sabe que a gente precisa disso, né? Mas universitário e balada, cara, é um feito para o outro, mano. Então, ó, entendeu? Nós temos o Ronds, que é um lugar que tem umas baladas muito boas. Tem umas pizzas que são baratinhas. Cara, saiu da balada, quer comer bem barato? Vamos ali na Pomodoro, 400 florins, uma fatia de pizza maravilhosa. Mamma mia, muito bom. O transporte daqui também, embora seja uma cidade que é considerada média, é um transporte excelente. Os ônibus têm vários cantos da cidade, inclusive para o aeroporto. O tram é maravilhoso. Tem uma estação de trem também que liga para Budapeste, para outros lugares também, inclusive para a Áustria, por exemplo, para a Romênia. Muito boa. E a universidade é muito boa. Ela tem uma infraestrutura maravilhosa. Tem uma equipe de laboratórios muito bom, professores muito bons. Inclusive, um dos motivos que eu queria vir para cá, para a Hungria, foi por causa de uma das professoras que tem uma área que é pá, que eu queria muito. E é tudo incrível. Então, tipo, Debrecen, se vocês também quiserem uma cidade mais tranquila ou que seja também outros ares também, super boa. Na verdade, a Hungria é maravilhosa, né? Mas sempre considerem também outros lugares, gente. Vale muito super a pena. Amo Debrecen. Legal, legal essa experiência. E também queria que agora a Erika falasse um pouco de Szeged, né? Que ela faz o doutorado lá, então você poderia contar a sua experiência? A Erika já vive lá há um tempo já. Sim, obrigada, Laís. Obrigada a todo mundo. Boa tarde, boa noite para quem está no Brasil ou na Hungria. E obrigada pela oportunidade de estar aqui. Então, eu moro em Szeged, tem 3 anos e meio. E eu estou fazendo meu doutorado lá. E Szeged é uma cidade bem pacata, é a terceira maior cidade do Brasil, terceira maior cidade da Hungria, mas se a gente comparar com o Brasil, é uma cidade muito pequena, tem menos de 200 mil habitantes. Mas o fato de ser a terceira maior cidade da Hungria e o fato de ser... É como se fosse um polo mesmo, né? Fica ali no sul da Hungria, no sudeste da Hungria. Então, tem muitas facilidades, né? O transporte público... É uma cidade interior, mas não parece uma cidade interior. Assim, ela tem um transporte público muito bom, tem uma estrutura muito boa mesmo, assim, até estrutura se você precisar ir para o hospital, se você precisar ir em qualquer coisa, assim, tem muito fácil de ir. O bom de ser interior, para mim, né? As duas maiores vantagens é... Fato de ser pequeno, você consegue andar a cidade inteira. Eu nunca paguei transporte público lá em Szeged. E você pode andar de bike, é tudo muito, muito plano. É mais plano que Pest, né? O lado de Pest é bem plano mesmo.
E o fato de ser interior tem um pouco mais essa abertura, assim, é mais fácil de se aproximar com as pessoas de lá, né? É mais fácil de se aproximar com húngaros estando no interior do que na capital, no meu ponto de vista. Eu já morei em Budapeste também por um ano, e eu vejo isso, assim, eu acho que morando no interior é mais fácil de entrar na cultura mesmo do país. Porque muitas pessoas às vezes não falam inglês, então você tem que aprender húngaro com mais facilidade, você tem que se virar melhor, mas é legal, você consegue ir numa feira, você consegue fazer as coisas que às vezes estando numa cidade maior fica um pouco mais limitado. Claro, também, né, tem outros contras, como é uma cidade mais pacata, tem algumas coisas que não estão disponíveis em inglês, mas assim, num total, eu gosto muito de morar em Szeged e eu acho. Claro, se a gente for comparar com Budapeste, o custo de vida é muito mais baixo, né? Porque o aluguel de lá é muito mais baixo. Por exemplo, eu moro numa casa, no centro da cidade, com jardim e tudo mais, com quintal, e eu pago muito menos que os meus amigos de Budapeste que moram em apartamentos minúsculos, assim. Então, claro que o custo de vida é mais baixo. E a paz, né? De poder. Isso, a segurança, acho que em todo lugar da Hungria não tem muita explicação, né? A gente que é brasileiro, a gente não tem muita noção mesmo do que é andar na rua sem ter medo. E isso é impagável mesmo, de morar na Europa em geral. Então, essa paz, assim, tanto em Budapeste quanto no interior, eu acho que é muito válido, assim. Eu gosto bastante de morar em Szeged, em geral. E também a universidade tem uma estrutura gigantesca, é um lugar muito grande e não é um campus, né, como em Debrecen, são faculdades separadas, espalhadas na cidade, então a cidade toda fica bastante movimentada, não fica tudo só focado para o campus, você sempre vê gente na cidade, as pessoas, cada um em departamento diferente. E a Universidade de Szeged é uma das maiores universidades também da Hungria, então tem bastante recurso, tem bastante coisa para fazer. Eu acho bem, bem legal, eu gosto de morar lá, no geral. É, certamente. O interior é bem interessante mesmo, como a Erika disse. É bem legal, por exemplo, se você quer realmente ter contato com a cultura, até porque também por ser menor e as pessoas terem mais contato e ser menos, vamos dizer, veloz do que Budapeste, as pessoas têm mais o acolhimento de falar a língua e prestar mais atenção nesses aspectos. Então, isso é interessante. Pensar também nessa possibilidade para o interior. Porém, também necessita ali de um planejamento, depende do que você quer, né? Isso vai depender bastante do que você almeja, né? Do curso e também das suas oportunidades, entre outras coisas. Bom, e falando um pouquinho sobre das coisas que, por exemplo, tem em Budapeste, como também tem na Hungria, e para você ver como que o mundo ali, os dois mundos estão conectados, é que tem bastante questões culturais, ambientes culturais em que vocês podem visitar. Então, por exemplo, em Budapeste tem um restaurante brasileiro, aqui já tem mercados de comidas brasileiras, que também é importante para nós, né? Às vezes bate aquela saudade de comer uma coxinha, uma feijoada, pode ir lá. Tem até um grupo de forró, por exemplo, em Budapeste, para quem gosta de dançar bastante. E aqui embaixo também tem um grupo, que é um dos maiores grupos que nós temos, né, que é Brasileiros em Budapeste. Mas geralmente, quem quer ir para a Hungria, em geral, entra nesse grupo, porque tem muitas informações importantes. Então, para vocês verem que ainda estamos conectados, né, com a Hungria e em outros aspectos. Mas aqui somente para ter alguma noção de algumas curiosidades. E vamos agora falar um pouco das oportunidades, né, de estudos na Hungria. A Hungria oferece várias oportunidades de estudos. Hoje a gente vai falar mais assim do Stipendium Hungaricum, mas existem muitos outros oportunidades e outros acordos. Então, o principal é o Stipendium Hungaricum, que oferece a oportunidade de você estudar em universidades, né, universidades de ensino superior na Hungria. Mas também tem outras oportunidades. Por exemplo, a Universidade de São Paulo também oferece,
né, para quem é aluno, né? Então, por exemplo, se você acessar o site Mundus, geralmente tem ali editais para você prestar para alguma universidade húngara, né? Também tem o Instituto Balassi, né, que é um instituto húngaro e que ensina a língua húngara. Nos outros anos, ele estava disponível, inclusive, pelo estipêndio hungarico, mas você pode aplicar por uma bolsa do próprio instituto. E também tem essa nova bolsa, que se chama Hungarian Diaspora Scholarship, que é uma bolsa específica para quem é descendente. Então, eles dão bastante oportunidade também para quem é descendente por conta da diáspora, né, que teve. Vários húngaros migraram para o Brasil e para a América Latina. Então, além do estipêndio, que nós vamos falar hoje, é importante saber que tem outras. E em relação a esses acordos bilaterais, por exemplo, a USP oferece bolsas para a Hungria. Mas vocês também têm que ver se a universidade de vocês, pode não ser a USP, também ofereça. Porque às vezes as universidades oferecem e vocês só têm que discutir ali com o programa internacional da universidade de vocês. E geralmente sempre tem ali um instituto para este destino, algum tipo de departamento, o que é interessante também discutir. E agora a gente vai falar um pouco do estipêndio hungarikum, né? Como que se faz essa aplicação, né? Como que nós fizemos, né, a aplicação. Bom, o estipêndio hungarikum, vocês podem acessar a página desse órgão de bolsas por este link aqui, estipendiohungaricum.hu. Ele oferece 250 bolsas para brasileiros. Isso é importante porque oferece bolsas para várias nacionalidades, mas para brasileiros são 250. Então, tem bastante oportunidade ali para vocês entrarem, e prestarem para essa bolsa. E oferecem vários níveis, né? Um bacharelado, mestrado, doutorado, curso de húngaro também, pós-graduação em geral e o partial studies, né? Que são os estudos parciais, que a gente costuma chamar aqui de sanduíche. Então, você faz uma graduação no país, do seu país e também se conecta com a Hungria. E como geralmente é essa aplicação, o processo de aplicar? Então, as inscrições já estão abertas e elas vão até o dia 15 de janeiro. Então, o dia 15 de janeiro fecha todas as inscrições e, a partir disso, vai por uma análise, né? Essa análise, quem faz é o MEC. Então, eles vão fazer ali um check-in, vamos dizer assim. Eles checam tudo, se você, por exemplo, colocou todos os documentos, e fazem uma, vamos dizer assim, uma varredura para saber quem pode aplicar para a universidade. Então, você for selecionado aqui nessa primeira etapa, se chama nomeação. Só que isso não garante que você vá conseguir a bolsa no futuro. Então, o MEC, ele filtra os candidatos que podem aplicar para a bolsa no exterior. Então, quando você aplica, você passa por essa primeira parte. Aí, se você é nomeado, vai para a universidade do exterior e essa universidade vê se vai aceitar você para fazer o exame. Depois disso, você é aceito para fazer os exames. Então, você pode fazer uma prova, você pode entregar, outras partes, por exemplo, do projeto, né? Fazer entrevistas nessa parte, que acontece geralmente no meio de março. Depois disso, tem que submeter atualmente, né, o certificado médico, né? Que agora está sendo exigido por todas as universidades, principalmente com o coronavírus, certo? Após isso, após também os exames e tudo que é realizado, eles te dão a notificação sobre a bolsa, se você foi selecionado ou não. E após isso aí começa outras questões, por exemplo, a aplicação para o visto e a sua entrada ali na Hungria. Então, geralmente são esses passos. Primeiramente, a aplicação dos documentos, que é até janeiro. Depois, acontece a nomeação pelo MEC, que demora um pouquinho, para quem é ansioso, demora um pouquinho. Então, sai geralmente em fevereiro, março. Após isso, tem a seleção da universidade, que vê se você respeita os critérios.
Após isso, você faz entrevistas e outras coisas, né, que eles pedirem, e aí sim vem a notificação de se você recebeu a bolsa ou não. Então, passa por essas duas etapas mesmo, o MEC e a Universidade do Exterior, né, que é aqui na Hungria. Ok. E aqui, nesse site, é bem importante vocês visualizarem que tem ali tudo descrito bem bonitinho do que tem que fazer para fazer a aplicação, quais documentos precisam e também a certificação ali dos documentos em relação a exames médicos, né? Que antigamente não pedia, mas agora é obrigatório. Então, no site vocês conseguem encontrar tudo certinho. Porque às vezes de um ano para o outro muda bastante, mas é aconselhado vocês verem também, porque às vezes uma universidade não pede, mas outra pede. Então é bem interessante que vocês vejam essas questões em relação à sua universidade em específico. Ok? Agora a gente vai falar um pouquinho dos documentos que é exigido para cada nível. Então, geralmente para o bacharelado, agora eles pedem um currículo Lattes, você precisa apresentar. Precisa do certificado da do ensino médio, né, que é esse High School Conclusion Certificate. Depois, você precisa também apresentar um teste, né, do resultado do Enem, mas pode ser um resultado anterior, não precisa ser algo atual, né? Teste de proficiência. Porém, o teste de proficiência depende também da instituição, então tem que observar se você tem que entregar ou não. E você pode adicionar outros documentos. Qualquer documento que sirva para sua aplicação, você pode adicionar, como carta de recomendação, e também tem a carta, geralmente, que eles pedem para você escrever o que são os seus motivos para estudar lá, que se chama a carta, né, de motivação, certo? Então, esses geralmente são alguns documentos que são pedidos. Certificado, né, do que você concluiu, se foi ensino médio, para outros, né, mestrado, doutorado, você concluiu o bacharelado ou mestrado. Mas, em tese, geralmente são esses documentos: o currículo, certificado, às vezes o exame do Enem, no caso, por exemplo, do bacharelado, e o teste de proficiência. Agora eu queria chamar a Jéssica para falar um pouco dessa documentação, né, que ela tem experiência com isso, e também como que faz ali uma carta de motivação, quais documentos você pode incluir a mais. Então, Jéssica, você pode falar um pouquinho? Oi, Laís, obrigado pelo convite. Tudo bom, pessoal? Boa noite. Vim conversar um pouquinho com vocês sobre documentação, então. Aumentou um pouco a documentação de quando a gente aplicou. Eu também cheguei agora em agosto, então acho que foi um pouquinho mais tranquilo para quem chegou comigo, né? Semestre passado. A gente podia fazer o upload dessa documentação até mais tarde, até agosto, mas agora, como você precisa entregar para o MEC, tem que estar tudo certinho até o final da aplicação. Mas continua sendo tranquilo de aplicar, então é só comprovar mesmo o nível de inglês. Você tendo o nível B2, você já consegue entregar. A maioria da documentação não precisava ser autenticada. Não sei, você sabe, Laís, hoje se precisa ser autenticada, a maioria não precisava na última vez. Mas acredito que também não precise ainda. A parte médica é bem tranquila também, são os exames de DST, o exame de tórax, né? E que eles pedem geralmente, e agora o Covid também, tem que fazer um PCR antes de vir, não vou. Esperamos que seja tudo bem, né? Ano que vem, quando vocês vierem, seja tudo melhor. E você também pode trazer muita documentação extra, além do currículo. Uma coisa que me ajudou muito foi eu trabalhar com uma ONG, né? Então, essa parte de trabalho voluntário também é muito legal. Foi onde eu conheci a Laís era voluntária comigo na ONG. E também traz o certificado, traz alguma pontuação a mais para vocês para trabalhar. Se vocês quiserem saber mais da ONG que eu trabalho, a gente ensina inglês para jovens periféricos. Então, se vocês quiserem, para um semestre, também dá para dar uma pontuação para vocês. E também, quando você vai aplicar, é muito importante você fazer a carta motivacional, porque a carta motivacional, junto com o seu currículo, vai contar quem você é. E é a partir da sua carta motivacional que vai ser feita a entrevista.
Então, o que eu escrevi na minha carta motivacional foi perguntado na minha entrevista pela faculdade. E eu tinha que ter isso em base, pesquisar em vários lugares, tomar referências, mas é um resumo sobre a gente, né? Então, falar um pouco sobre essa sua experiência, se você já teve um trabalho voluntário, se você já teve outras áreas de estudo que você participou. No meu caso, eu estava mudando de área, então eu fui muito questionada isso, porque eu estava mudando de área, e isso já estava um pouco na minha carta motivacional, então eu consegui me embasar para falar com eles. Contei de outra experiência internacional que eu já tive, foi como au pair, foi para ser babá e melhorar o inglês, mas isso já mostra que eu tenho essa aptidão cultural, de conhecer, de me adaptar bem, isso é interessante também. Então, tudo que vocês acharem que é uma referência boa para apresentar, que vai linkar com o que você está indo fazer lá, é importante vocês colocarem. E isso também é muito bom porque eu usei a mesma carta para as duas faculdades, porque era o mesmo curso que eu estava aplicando. Se forem cursos diferentes, você pode colocar focos diferentes. Mas você sempre vai trazer um pouco sobre você, a sua base curricular ali, e é ótimo para vocês procurarem emprego aqui depois também, que vocês podem trabalhar part-time. Então, a maioria dos empregos aqui pedem para você ter uma cover letter, que é um resumo do seu currículo. E ele pode ser muito baseado nessa carta motivacional também. Então, vocês podem aplicar tanto para o estipêndio como outras faculdades já baseado nessa carta. Então, tirem um tempo para vocês desenvolverem. Eu procurei várias referências na internet para vocabulário, para poder deixar melhor o vocabulário. Existem algumas ferramentas que corrigem para vocês de graça também, a concordância, o vocabulário também. E geralmente é uma página, né, que vocês vão escrever e você divide em alguns setores. Então, por que que você quer estudar na Hungria? O porquê desse curso? O que que você já tem de experiência? Por que você acha que você serve para esse curso que você está querendo aplicar? É mais ou menos isso. Se vocês quiserem perguntar alguma coisa sobre a mais, acho que é isso que eu tinha para falar. Muito, muito importante isso que a Jéssica falou e trouxe para a gente, de colocar experiências a mais. Eu lembro que, por exemplo, na minha vez, eu coloquei cursos, outros cursos que eu tinha feito, né? Certificado de outros cursos, cartas de professores. Você pode pedir uma carta para o seu professor para falar bem de você, né? Vender ali o seu peixe, o que é muito importante também. E é interessante que essa questão de tradução dos documentos varia de universidade para universidade. Mas o que eu aconselho é, se você receber um documento da sua faculdade, já pede para traduzir para o inglês, porque vai ser pedido se você for prestar para qualquer universidade exterior. E a juramentada, ela é uma tradução paga, mas ela é a mais aceita. Então, vocês precisam perguntar para a universidade de vocês, mas se vocês puderem já traduzir os documentos de maneira oficial, é interessante também. E, continuando essa questão das documentações, vocês também podem aplicar para o mestrado, né? Tem as mesmos documentos, por exemplo, o currículo, mas aqui já é o certificado da graduação. Agora eles estão exigindo o exame, né, do ensino médio, né, que é o Enem, mas acho que não é ali, é um requisito, sim, obrigatório, mas não é um ponto em que eles podem eliminar você. O que que diz no edital é que se você tirar menos de 400 na redação, menos de 450 ou 490, você não pode aplicar. Mas você tirando mais dessa pontuação na redação, você pode fazer a aplicação. Eu acho que é só um cheque, porque quem faz isso é o MEC, né? E ali o teste de proficiência tem que ser apresentado, mas também vale a pena observar a faculdade, o que, que realmente a faculdade pede, e o projeto, né? Geralmente eles colocam até aqui a indicação, como que se faz, quantas páginas, e se vocês tiverem também medalhas ou outros certificados, também interessante colocar. E para o doutorado, é bem semelhante também, só que pede o diploma, né, do mestrado, e também tem as guidelines, né, que são as orientações de como se faz ali o projeto. Então, os documentos são esses. É interessante saber que você pode aplicar para duas universidades, em programas diferentes, então você pode aplicar para um doutorado, para um mestrado,
ou uma graduação e um mestrado, só que você tem que uploadar todos os documentos que são pedidos para cada universidade. Então, se você vai fazer uma graduação e um mestrado, você tem que uploadar tudo, tem que uploadar o certificado de ensino médio, você também tem que uploadar o certificado da graduação, se for um mestrado. Então, vai de programas que você está realmente aplicando, né? Principalmente se você está vendo que vai aplicar para níveis diferentes, tem que prestar atenção nisso. Ok? E aqui a gente recomenda que vocês entrem nesse site Study in Hungary, que ele tem todas as recomendações que você possa achar sobre a Hungria, tudo que vocês queiram, e curtam a página do Consulado Geral da Hungria, em São Paulo, porque lá eles sempre dão informações sobre o estipêndio, mas também sobre a Hungria em geral e outras bolsas. Bom, e aqui são algumas universidades húngaras, né, que são as mais conhecidas e geralmente estão disponíveis no estipêndio para aplicação, como a ELTE, né, a Eötvös-Loránd, né, tem a Universidade de Tecnologia e Economia de Budapeste, que é BME, a Universidade Corvinus de Budapeste, que é bem conhecida também, Universidade de Debrecen, Universidade de Szeged, Universidade de Pécs, tem a Universidade Semmelweis, e essa universidade é bem interessante porque ela está no ranking muito alto, acho que é a nona melhor do mundo em questões de saúde, por exemplo. Então, essa universidade tem bastante prestígio na Hungria, e também tem o Instituto Matemático da Academia Húngara de Ciências, que é bem interessante, porque os húngaros têm uma tradição muito, assim, de excelência dentro da matemática. Então, quem é de matemática já sabe para onde ir. Uhum. E agora nós vamos para experiências de estudos na Hungria, e aí a gente vai contar bastante com a participação do pessoal aqui, né, para falar um pouco de como está sendo essas experiências. Então a gente dividiu aqui em algumas partes: área de estudos, experiência na instituição, educação e sistema de ensino, experiências com os docentes, experiências com os estudantes, estagiários e oportunidades de trabalho, dificuldades e viagens e aprendizagens culturais. Sobre a área de estudos, eu vou pedir para cada um falar um pouco, porque nós somos de áreas diferentes. Então, começando pela área de exatas, eu queria que a Erika falasse um pouco como que é essa área dentro da Hungria, no ensino superior. Então, eu, como engenheira, né, eu gosto muito do estudo na Hungria, porque eu gosto muito das coisas práticas, assim. Tanto quando eu fiz Ciência sem Fronteiras, quanto hoje no doutorado, tem bastante aula prática, tem bastante visita técnica, tem essas coisas que, pelo menos onde eu fiz universidade no Brasil, não tinha. E eu acho, assim, tem muita gente que fica preocupada, né, antes de ir para a Hungria, porque está indo para um país diferente e não sabe se vai ser difícil, se vai dar conta. E, assim, não se preocupem com isso. Eu realmente acho que nós, brasileiros, somos muito bem educados e a gente tem uma educação de base muito boa mesmo. As universidades brasileiras são muito boas. E eu nunca vi ninguém, eu não conheço nenhum brasileiro na Hungria que teve problema, assim, de realmente não dar conta, de realmente achar tudo muito difícil. Eu vim, né, de uma universidade pública de engenharia, então eu acho realmente a engenharia na Hungria relativamente fácil, mais fácil, né, do que a universidade pública no Brasil. Então, assim, se eu pudesse dar um conselho, é esse, assim, de não se preocupe, sabe? Pode vir que vocês dão conta, assim, até a contagem de créditos, por exemplo, é diferente na Hungria do que no Brasil. Então, no Brasil, você vai fazer uma aula de 4 créditos, são 4 horas semanais, né? Na Hungria, não. Então, às vezes, você tem uma matéria de 3, 4 créditos, mas você só tem 2, 3 horas semanais. Então, porque eles contam o tempo que você está estudando em casa também.
Então, acaba dando muito, não é aquela correria tão, sabe, de fazer 1 milhão de aulas, assim, para contar crédito, né? Você consegue um pouquinho mais de crédito. E eu gosto muito que tem bastante prova oral, assim, eu acho isso bem, bem interessante da Hungria. Eu acho que a Europa toda, pelo menos meus amigos de outros países da Europa também, comentam sobre isso, assim, que tem muita prova oral. E eu acho isso bom, porque eu acho que ensina a gente, né, a ter mais noção de como falar as coisas, em vez de só escrever. E eu acho que o... Eu não lembro o que eu ia falar. Eu acho que na Hungria, assim, no meu caso, né, além de engenheira, mas também com o doutorado, eu acho que o doutorado na Hungria é muito bom, porque a gente tem muito recurso, a gente tem muita coisa para fazer, a contagem de crédito facilita um pouco a nossa vida, a gente conta bastante crédito com apresentação em conferência, com publicação de artigo, então essas coisas salvam bastante, né, a vida. E, no geral, acho que é isso, assim, é só não ter medo, sabe? Vem que eu acho que todo mundo dá conta, assim. Sim, e agora numa área correlata, eu queria que o Brian falasse um pouco de como que é a experiência dele. Obrigado, Laís. Então, gente, cara, eu faço a área de biofísica no Brasil, né? Inclusive... UFRJ, minha linda, muito obrigado também por me ajudar muito a vir para cá e por dar uma base muito, muito, muito generosa para eu aprender também, né, em outras universidades da fora como é que é, e você já tem uma carga muito boa. Muito obrigado, UFRJ, por isso. Aqui, nas áreas das ciências, ciências da saúde e ciências da vida, nós temos uma aplicação muito grande, no caso de Debrecen, por exemplo. É uma universidade que tem uma aplicação nas áreas de saúde também muito boa. Temos pesquisas também, embora, tipo, o pessoal do bacharelado não conduz tanta pesquisa como no Brasil. Tipo, por exemplo, na UFRJ a gente... Não, bora pesquisar, segundo período, vamos lá para a prática, vamos lá, IC, vamos, vamos. Não, calma, respira, relaxa. Vamos estudar primeiro, ter uma base, curtir um pouco a vida universitária, estudar, vamos... com calma, tudo ao seu tempo. Então, você dá para aplicar em conhecimentos que você pode ter, por exemplo, você vai aprender de toda uma aura muito boa do que as ciências vão oferecer aqui. No caso, para quem vai vir para biologia, por exemplo, e adora a parte de botânica, ou tem uma área muito boa, a Universidade de Debrecen, ela é muito bem equipada com isso. Nós temos um jardim maravilhoso com vários reptiles, que é uma avezinha que tem aqui, é incrível, muito bacana. Para quem gosta também dessa parte de botânica, tem áreas aplicadas também muito boas. Para quem vai vir para Biochemical Engineering, tem uma área maravilhosa também, porque aqui nós temos uma aplicação muito boa, por exemplo, na área industrial. Então, para quem sonha em fazer algum projeto, ou quem sabe, criar uma startup, e, gente, sonhar sempre para cima. Criar alguma empresa de iogurte, uma aplicação voltada à biotecnologia. Então, é muito bom você ter isso, vai salvar bastante. Recomendo também que vocês também, tipo, vejam bem a área que vocês queiram. Tipo, eu faço, por exemplo, nano, e aí depois eu me interessei no curso de biologia. Aí você vai ver, por exemplo, um componente que você não gosta. Então, tipo, veja bem, compare os currículos, tá? Vale super a pena, que vocês vão gostar bastante de estudar aqui também. Vai ter um apoio muito bom, os laboratórios são maravilhosos. Então, tipo, eu não me arrependo nem um pouco, eu tô amando demais isso aqui. E com certeza tá sendo a melhor época da minha vida, cara. Olá, Isa. Eu posso adicionar uma informação que eu esqueci de adicionar? Pode, com certeza. Uma coisa assim que eu, pelo menos quando morava no Brasil, não sabia, é que engenharia no Brasil são 5 anos, né? E na Hungria são 3. Então, assim, com 5 anos lá, eles são mestres já. Então, é meio equiparável, a tese de mestrado deles é meio equiparável à nossa tese de TCC. Não é uma coisa tão pesquisa igual no Brasil. No Brasil, em geral, quem vai para o mestrado, principalmente da engenharia,
quem vai para o mestrado é porque já quer uma área um pouco mais acadêmica, assim. E na Europa, todo mundo faz mestrado, é meio que requerimento, assim, porque são só 3 anos de faculdade, já faz 2 anos e termina o mestrado. Então, tem essa, assim, que o doutorado é mais equivalente, eu acho, na Hungria e no Brasil, mas isso, assim, do mestrado, você pode ir para o mestrado, mesmo se você não quiser tanto área acadêmica, porque o mestrado lá é uma coisa, você pode ir para a área industrial, você tem estágio para fazer no mestrado, sabe? Então, é uma coisa que lembra muito mais um TCC mesmo do que uma tese de mestrado no Brasil. Então, eu acho que é legal esse negócio, mesmo se você não quiser estar tanto na área acadêmica, o mestrado é uma ótima oportunidade. É, para discutir também a questão de engenharia, eu queria chamar o Alberto para falar um pouco das experiências dele em Budapeste e também como que está sendo a vida dele aqui. Obrigado. Oi, gente, tudo bom? Então, no Brasil eu estudo engenharia física, mas eu faço faculdade aqui de física por 2 semestres também, então eu estou fazendo estudos parciais aqui. E eu principalmente escolhi isso porque eu não queria simplesmente fazer matérias que eu ia fazer no Brasil de qualquer forma. Eu queria ter a oportunidade de escolher matérias diferentes que eu só teria acesso aqui. Então, eu posso até fazer física aqui, mas na verdade eu puxo matéria de literalmente todos os cursos. Eu faço matéria de química aqui, eu faço matéria de elétrica, de ciência da computação, algumas de física também. E uma coisa que eu acho que é muito interessante falar, que eu acho que não é tão comum no Brasil, é que no curso de bacharelado, a gente simplesmente, né, pelo menos no meu curso no Brasil, engenharia física, a gente vai se formar como engenheiro físico. E aqui, geralmente, você tem uma chance de, uma oportunidade de você escolher se você quer se especializar numa área B ou numa área A, B, C. Então, por exemplo, no curso de física, você pode sair graduado em física com especialização em 3 anos, que nem a Erika tinha falado. Com especialização em nanotecnologia, ou em física nuclear, ou em física teórica. Então, é uma forma de você já ir escolhendo mais o que que você vai querer fazer depois de você se formar. Eu acho que é basicamente isso que eu posso agregar. Eles já falaram bastante coisa que eu gostaria de comentar também, né? Bem, agora eu quero que a Júlia fale um pouco da experiência dela, já que ela está fazendo arquitetura aqui. Olá de novo. Então, eu estou vivendo uma situação um pouco diferente aqui na Hungria, porque eu estou fazendo, na verdade, um mestrado integrado. Então, significa que eu vou concluir o meu bacharelado aqui na Hungria, e logo em seguida eu vou fazer o meu mestrado, e isso dura os 5 anos, como a Erika explicou, né? Então, deixa eu pensar aqui. Sobre a arquitetura, eu acho que o principal ponto, assim, que eu tive como choque vindo do Brasil, foi que aqui tem um estilo de ensino um pouco mais tradicional que eu tinha lá na UFMG. Na UFMG eu tive contato com software desde o primeiro semestre, e na UFMG, como nós não temos o THE, então eu não tinha muita dimensão de aulas de desenho e coisas desse tipo. E aqui na BME, pelo menos, é bastante cobrado a questão de desenho, de geometria. A arquitetura não é tão uma área, pelo menos aqui, não tão criativa, tão voltado para os softwares por enquanto. O início é bastante manual mesmo. Eu não sei como funciona na FAO da USP, eu imagino que seja um pouco mais parecido, mas eu aconselharia a todos os estudantes de arquitetura darem uma olhadinha nisso. Uma outra coisa diferente, que no Brasil a gente se forma como arquiteto e urbanista, e aqui não é assim. Eu estou fazendo mestrado integrado em arquitetura, e aí no mestrado eu posso optar por continuar fazendo um mestrado com especialização em arquitetura, interiores, ou eu posso ir para outras áreas como urbanismo. Eu acho que uma oportunidade muito interessante para os estudantes de arquitetura aqui na Hungria é a Graphisoft. A Graphisoft é daqui da Hungria, a Graphisoft é responsável pelo ArchiCAD. Não sei como é aí na FAO, mas na UFMG, no segundo período, eu tive a oportunidade de trabalhar com ArchiCAD, é BIM. Então, eu acho que é uma oportunidade muito legal, assim. Eu acho que aqui a gente tem a oportunidade de aplicar para empregos nesse sentido. Na Graphisoft é bastante tranquilo. E eu conheço muitos brasileiros que trabalham lá hoje. Eu acho que o que eu poderia dizer, assim, é que eu recomendaria que vocês pesquisassem a fundo,
as universidades que estão disponíveis, se eu não me engano, para a situação do mestrado integrado, é só a BME e PECS, é PECS que pronuncia? PET. Então, eu acho que é a BME e PET que tem. Eu acho que é bom dar uma olhadinha nesses currículos, dar uma pesquisada sobre a universidade. Eu recomendaria vocês entrarem nos grupos de WhatsApp, de Facebook, se alguém tiver alguma dúvida, enfim, que queira me enviar, eu fico à disposição. Mas eu sinto que tem valido muito a pena, assim. Eu tenho contato com amigos do mundo, tenho colegas do mundo inteiro, então isso é muito interessante, assim, tá abrindo muito a minha cabeça para arquitetura. Arquitetura é um curso que, aqui na Europa, eu acho que é, de certa forma, um privilégio, porque a gente aprende muito, a gente tem muitas referências de arquitetura europeia no Brasil, e de história da arte e tudo mais. Então, ter esse contato aqui na Europa, eu sinto que tem agregado muito a minha formação, assim. E é isso, eu acho que a gente vai conversando mais nas outras perguntas. Certo. E agora eu queria que a Jéssica, que é minha colega de faculdade, falasse um pouco de como é a experiência dela na Faculdade de Ciências Sociais. Vamos lá. Vou começar que no Brasil, geralmente, relações internacionais estão em humanas, né? E aqui a gente foi para ciências sociais. Então, entra totalmente num papel diferente. Eu tenho alguns amigos que começaram no Brasil a fazer relações internacionais e eles falam que a principal diferença é que não é cobrado tanto a apresentação de trabalho, tanto a imposição, a fala em sala de aula, como era o pensamento crítico colocado para eles. Aqui a gente recebe muita informação nesse primeiro semestre, a gente tem muita leitura, muito mesmo, para a gente começar a desenvolver pesquisas, a opinião, aprender a história da Europa, que a gente conhece de uma forma bem distante, né? Então a gente começa a estudar como sociedade aqui, tudo certo, como aconteceu. A história, a integração da Europa, a União Europeia, se torna o foco, né? Enquanto antes a gente estudava muito mais o foco a história do Brasil e do Mercosul. Aqui a gente tem tópicos de leitura por semana para fazer, a gente tem essays para desenvolver bastante aqui no começo. Então, a gente, foi que nem o Brian falou, a vida universitária, Barça, aí e tal, aproveitem, mas também pense que o fim de semana é necessário para estudar, principalmente se vocês já quiserem chegar aqui trabalhando um pouco, né? Porque nesse primeiro momento de adaptação é bastante leitura no primeiro semestre, eu tenho 8 aulas na semana, e entre esses tem aprendizado de como trabalhar com textos acadêmicos, leituras de artigos também, porque sempre tem a documentação extra. E agora a gente está em maioria a turma online, a gente não está presencial a maioria das aulas, eu tive 2 turmas só presenciais. E lembrem-se que agora, pela estipêndio, é obrigatório estudar húngaro também, né? Então foi uma carga a mais que eu tive no semestre, então por 1 ano a gente tem que estudar húngaro e aplicar para uma prova depois de 1 ano para checar se a gente conseguiu aprender pelo menos o básico para se comunicar. O que eu acho bem interessante. Já que a gente está estudando relações internacionais, vamos aprender línguas, vamos saber nos comunicar por aqui, mas também adicionou na carga. E a gente, a maioria das provas de entrega que a gente tem que fazer por aqui tem sido testes de múltipla escolha, com algumas opções de escrita, e algumas essays também, algumas redações longas, grandes. Então, eles pedem pensamento crítico também nessas essays e participação em algumas salas também. A respeito de política, bastante sobre política a gente conversa. Acho que é isso, porque o resto é muito parecido com o que eles falaram, mestrado, bacharel, a mesma coisa. A parte do mestrado entra para complementar que o bacharel são 3 anos, mas tenho gostado muito, gente, venham porque é muito bom. Sim, com certeza, e isso é interessante porque nós estudamos na mesma faculdade, né, de ciências sociais, mas eu também já estudei nas ciências humanas, e uma das questões que diferenciam um pouquinho do Brasil é que a carga de leitura é muito alta, é muito mais alta que a do Brasil. Por exemplo, eu estudei na USP e eu acho que a carga daqui é um pouco mais alta, sim, em relação à leitura. Eles não dão muito foco na avaliação, né, em relação à nota, essas questões, como é no Brasil, mas aqui a leitura é realmente bastante exigida. Então, a gente vai continuar falando um pouquinho.
Experiência na instituição, a gente já acabou discutindo um pouco. Então, agora eu queria chamar o Alberto para falar um pouco desses três tópicos aqui sobre educação e sistema de ensino, experiência com docentes e experiência com os estudantes, né? Porque como ele está fazendo esse intercâmbio, né, entre o Brasil e também na Hungria, eu queria que ele comentasse um pouquinho de como que é a educação aqui e relação interpessoal. Obrigado. Nós, em geral, como estudantes internacionais, eu sinto como se a gente fosse muito valioso para as faculdades aqui, porque traz uma certa credibilidade ser alvo de alunos internacionais, certo? Então, consequentemente, eles precisam ter ótimos professores, eles precisam ter uma ótima estrutura para receber esses alunos. Aqui na minha faculdade, na BNE, acredito que nas outras deve ser assim também, eles têm curso tanto em inglês quanto em húngaro, certo? E os professores que dão cada uma das matérias geralmente são os mesmos, sabe? Então não é como se, nós somos visitantes, nós temos um nível de ensino um pouco inferior. Eu pelo menos não senti esse descaso até então. Talvez os outros possam discordar de mim, mas eu não tive nenhuma má experiência com algum professor não sabendo falar inglês bem, por exemplo, ou tendo qualquer tipo de preconceito com a gente por ser de outro país e tal. Eu sempre senti como se a gente realmente participasse e fosse incluído aqui. Além disso, como eu disse, eu estou fazendo matérias de diversas faculties, né? Então, eu tenho contato com muitas pessoas. Eu não tenho uma pessoa que faz duas matérias comigo. Isso porque eu faço partial studies. Acredito que se eu fizesse um bacharelado completo, eu ia ver as mesmas pessoas todo dia, eu ia me incluir num grupinho, e eu não tenho isso. Então, a cada dia da semana, eu vou para um prédio diferente e eu vou encontrar pessoas diferentes. Então, eu vou ter esse contato multicultural, para mim é muito valioso, é algo que eu nunca teria, por exemplo, simplesmente não fazendo intercâmbio, ou talvez fazendo intercâmbio num país de língua inglesa, por exemplo. Então, eu acredito que isso seja muito, muito valioso mesmo. Não sei se eu tenho mais alguma coisa para acrescentar aqui. Eu acho que é só isso, né? Sim. É importante lembrar também que tem uma diferença entre as instituições. Por exemplo, a Hungria, as notas vão de 1 a 5. Né? Acho que no Brasil a maioria vai de 1 a 10, ou quesitos como A ou E, como por exemplo tem nos Estados Unidos, algum desse tipo, né? A ou F, alguma coisa desse gênero, mas na Hungria é de 1 a 5, né? Então, 1 é insatisfatório, 2 é satisfatório, 3, 4 fica entre bom, né? E 5 é a excelência completa. Então, é um pouco diferente essa questão. Inclusive, é algo bem diferente. Por exemplo, da USP, é que a gente tem um período de prova no final do semestre. Então, por exemplo, o meu semestre vai acabar daqui a 2 semanas, não vou ter mais nenhuma aula, e aí eu vou marcar as minhas provas. Eu acho isso uma doideira, porque se eu quisesse, por exemplo, viajar no período de Natal, no período de Ano Novo, eu posso simplesmente marcar todas as minhas provas para antes desse período, ou muito depois, e aí eu posso só voltar para fazer as provas. Eu acho que isso é muito conveniente também. E, por exemplo, se eu faço 8 matérias, vão ser no máximo 8 testes, 8 provas nesse período. E o período geralmente começa na metade de dezembro, vai até o comecinho de fevereiro. Então, é um espaço de tempo imenso para fazer essas provas. Dá também para aproveitar bastante e viajar. Talvez não tenha nem tanto, porque está muito frio aqui. Mas eu acho que isso é uma curiosidade bem interessante também. Isso é bem importante, né? A questão da viagem. Então, a Hungria é mais, organizada nessas questões, porque você tem um tempo ali para você se inscrever para os exames e depois realmente poder viajar ou viajar antes. Então, você pode se organizar um pouco melhor. E agora, sobre estágios e oportunidades de trabalho, eu queria que o Brian falasse um pouquinho sobre isso. Porque ele sabe como lidar. Então, gente, obrigado, Laís, mais uma vez.
Gente, a Hungria é um país que tem bastante oportunidade para você, que você quer trabalhar ou que você quer estudar com estágio e continuar como um IC. O que mais tem oferta no caso, gente, é a oportunidade de, por exemplo, trabalhar com customer service e que você vai trabalhar, por exemplo, com alguma companhia aérea de lucro, baixo custo, como a Ryanair, fornecendo atendimento por eles por via home office. Então, ou seja, você vai ficar na sua casa, no conforto de sua casa, com horário flexível de estudante. Então, tipo, cara, tu pode fazer 20 horas, tu faz 20 horas, pode fazer 24 horas, que é o limite, tu faz 24 horas. Então, vai ter uma grana extra, vai ter uma conciliação muito boa entre estudo e trabalho. Então, tipo, cara, é muito bom. Para você que quer fazer, por exemplo, ter uma oportunidade mais de trabalho, eu aconselho demais que vocês atualizem o LinkedIn de vocês, disponibilizem o máximo possível de coisas em inglês. LinkedIn é extremamente importante. Haja de maneira super profissional no LinkedIn, língua culta, o inglês culto, coisas básicas a gente sabe. Então, tipo, atualize o LinkedIn, que é muito importante. Sempre tem vagas no LinkedIn, inclusive para vocês que querem não só fazer, tô em férias aqui na Universidade da Hungria. Cara, apareceu uma oportunidade imbatível para ir para a Alemanha. Vamos, cara, entendeu? Tipo, tem uma oportunidade na Alemanha, você pode conseguir também, tem uma oportunidade na Hungria. Então, tipo, LinkedIn, é muito bom você ter. Aliado ao LinkedIn, eu quero recomendar também que vocês usem o Europass, que é um currículo europeu, muito bom, super elaborado. Tem para português, aparece em português, inglês, em francês. Um monte de línguas, línguas europeias, gente, aparece. Tudo que você precisar aparece lá, tudo bonitinho, organizado. O seu background acadêmico, o seu background profissional, tudo tintim por tintim, lindo, sério. Super recomendo para vocês. Para vocês procurarem estágio, por exemplo, em universidade, recomendo vocês não mandem e-mail. Gente, por exemplo, quando eu entrei na UFRJ, eu sempre quis muito, né? Tipo, eu entrei na biofísica na UFRJ pela oportunidade de ser no segundo período. São 7 períodos de estágio, ou seja, e que são obrigatórios. Eu amo isso, eu acho que é uma coisa essencialíssima para nós. Agora, tipo, você, por exemplo, chegar e, eu quero também essa oportunidade, quero já chegar aqui na Hungria, eu já tive uma oportunidadezinha no Brasil. Quero desenvolver mais essa oportunidade. Procura o professor, procura o departamento da sua faculdade que tenha isso. Procura a linha de pesquisa profissional. Leia o artigo da pessoa. Converse com ele. Seja natural, seja espontâneo. Tipo, nossa, eu realmente estou muito afim da sua área. Olha como interessante essa área aqui de vírus. Cara, olha que maravilhoso para mim. É maravilhoso, tá, gente? Eu amo essa área de vírus, de virologia, imunologia. Melhor área da biofísica. Linda. Então, eu vou comentar com alguém sobre isso. Então, tipo, e é para você, preferencialmente, tenta agendar um e-mail marcando o horário que seja melhor para conversar com essa pessoa no laboratório. Leve o seu Lattes ou o seu ORCID, ORCID, o seu currículo Lattes Internacional, ORCID, no caso, ORCID. Eu não sei como é que vocês falam, eu sempre chamo de ORCID. Soa mais bonitinho. Então, tipo, vai assim, chega lá, conversa com eles, e-mail. Às vezes o professor, às vezes não, né? Na maioria das vezes o professor está super ocupado com suas aulas, com suas pesquisas, então às vezes o seu e-mail passa batido, cara. Então, tipo, você tiver a oportunidade de chegar lá, conversa com eles. Mas se você não está, tipo, eu quero primeiro equilibrar uma vida universitária e ter algum money extra, então, tipo, vocês podem fazer. Tem várias empresas, por exemplo, Transcosmos, com a qual eu trabalho, que é maravilhosa, estou muito feliz. Trabalhando no conforto da minha casa, tenho o meu schedule bonitinho, tudo, sabe? Eu estou muito feliz, eu estou gostando muito. Tem outras áreas também, outros serviços. Eu sempre posto também lá nos grupos de calouros, para de brasileiros também no WhatsApp, no Facebook, sempre mostrando oportunidade. Enfim, o que eu tenho para falar é isso. Atualizem o Lattes, Europass. Culto, seja culto. Atualizem uma foto bonitinha, seja tipo tudo no fit, que aí vocês vão dar só certo, gente. Sim, tem que estimular o contato bastante com os húngaros para conseguir essas novas oportunidades. Bom,
Dificuldades, eu posso falar um pouco sobre isso, porque, bom, eu faço estudo de antropologia, né, e cultura. Então, uma das dificuldades que é mais salientes quando você chega na Hungria realmente é a questão da língua, certo? Então, o húngaro, ele não é uma língua difícil, ele é uma língua diferente da qual nós estamos habituados, né? Então, muitas pessoas têm essas dificuldades de interagir com a língua. Por exemplo, Budapeste, muitas pessoas utilizam o inglês, não é um problema você ter o inglês somente. Porém, é uma grande dificuldade você não saber se comunicar em húngaro, porque geralmente é o primeiro contato que você pode ter com alguma pessoa, você chegar no húngaro e conversar com ele. Então, essas são as dificuldades, porque às vezes você se sente muito estar fora ali da cultura. Parece que você somente está naquele mundo mais associado aos estudantes internacionais e não integrado à cultura. Então, essa é uma das dificuldades que mais acontecem e que todos os alunos geralmente reclamam. Mas alguém queria falar de alguma dificuldade que teve que não seja associado à língua? Eu posso falar? Pode. Eu acho que para mim, claro que o mais difícil é definitivamente a língua, principalmente morando em Szeged, mas eu também acho muito, muito difícil a diferença cultural, porque nós brasileiros, não todos, claro que não todos, mas eu sofro muito com isso, porque eu sou muito expansiva, eu gosto de chegar e abraçar, e dar beijinho, e dançar, e fazer, e sorrir. Então, eu sinto muito essa... Às vezes, eu chego com uma pessoa super simpática, assim, e a pessoa olha para mim, tipo, o que que essa menina tá sorrindo para mim, sabe? Então, eu tenho um pouco dessa dificuldade. Não chega a ser um problema, eu tenho bastante amigos húngaros, assim, e eu percebo que os húngaros são muito, muito, muito carinhosos quando você consegue passar essa barreira. É realmente muito difícil de passar essa barreira, porque eles são mais frios, eles são mais quietos, eles são mais individualistas, europeus em geral, né? Eu acho que é bem diferente do latino, né, que nós somos. Mas uma vez que você passa essa barreira, eles são só amor, são só coração. Mas é isso, assim, tem essa dificuldade, mas não desistir é uma coisa que me faz seguir em frente, assim, porque eu vejo tanto que melhora, eu vejo tanto que quando eu falo em húngaro com a pessoa já brilha os olhos, sabe? Eu vejo que, às vezes, eu dou um sorriso para a pessoa fica meio assim, mas logo depois vai abrindo um pouco o coração, vai dando uma maleada no coração. Então, esse negócio de não desistir mesmo, que realmente é uma cultura muito diferente, mas tem tanta coisa linda dentro da cultura também, e se permitir, porque tem muita gente que acaba, claro, cada um faz o que quiser na vida, né? Mas eu gosto muito do fato de ter amigos húngaros, sabe? De ter tido relacionamentos húngaros, porque eu acho que te deixa um pouco mais próxima do país que você tá, sabe? Te facilita a vida, mas além de facilitar, te deixa, te faz a sua vida mais feliz também, né? E... Para mim, assim, se eu vou mudar para um país, eu quero, né, saber da cultura e ter amigos húngaros. Assim, a primeira vez que eu morei na Hungria, eu morei em Budapeste, eu era jovem, eu não tinha amigos húngaros, assim. E eu vejo que essa experiência que eu estou tendo nesses 3 anos e meio em Szeged é uma experiência completamente diferente. Claro, por eu ser mais madura também, mas por isso, de querer, né, tá na cultura, eu acho que é difícil, mas vale a pena, sim. Certamente, essa questão da cultura, ela é diferente. A Laís travou? Eu tô achando que sim. Laís, você travou. Ixi. Tá. A Laís tinha pedido para mim que se o computador dela travasse, porque a internet dela não é muito boa, era para
para eu continuar. Então, vou continuar. Ah, voltou. Que bom. Oi, Laís. Olá, gente. Estou de volta. Então, continuando o que nós estávamos falando, realmente esses clashes sociais acontecem, esses clashes culturais acontecem mesmo. Então, os húngaros, eles são um pouco mais fechados. A gente tem, isso depende de pessoa para pessoa, varia de ser humano para ser humano, mas geralmente é uma cultura, sim, um pouco mais fechada, vamos dizer, em certos aspectos. Mas é porque em comparação ao brasileiro, mas em outras culturas talvez não seja, certo? E agora eu queria que as pessoas falassem um pouco sobre viagens e aprendizagens culturais. A gente vai passar aqui algumas imagens, né? Bem bonitinhas, né? Da Érica, por exemplo. Então, Érica, fala aí alguns lugares que as pessoas poderiam ir. Oi, gente. Então, eu gosto muito de viajar dentro da Hungria. Eu acho a Hungria lindíssima. Claro que é muito bom viajar fora da Hungria também, né? Ir para outros países, conhecer outras culturas, enfim. Mas eu gosto muito, sim. Eu acho que a Hungria tem lugares de fazer hiking que são incríveis. E sempre que eu tenho oportunidade, eu vou fazer algum hiking. E esse negócio da segurança faz muito essa diferença, assim. Eu vejo que eu faço hiking nos lugares, assim, eu vou no meio da montanha e eu durmo lá. Eu fico o final de semana todo dormindo em barraca, assim. E não tem nenhum problema. Todos os hiking são super bem sinalizados, sabe? Não tem... Não é, eu gosto muito de fazer hiking, então, para mim, isso é a coisa que eu mais sinto falta de não ter no Brasil. No Brasil, quando você vai fazer algum hiking, você já tem que saber qual a trilha, você tem que saber com quem que você vai, você tem que, sabe? Não é uma... E lá não, lá eu já fui sem saber nada, assim, mas você chega, todo lugar tem um mapinha, tem com todas as curvas e todas as bifurcações, todas as árvores muito bem sinalizadas, assim, uma baita de uma estrutura, tem lugar para dormir, tem lugar para no meio do caminho para comer, para beber alguma coisa, enfim. Eu acho isso, todo mundo, né, nesse espírito de hiking também, eu gosto muito dessa cultura de hiking que os europeus têm, eu acho que eles têm isso muito mais do que a gente, é tudo muito bem conservado, e tem o lago Balaton, né, que é o segundo maior lago da Europa, e é um lago gigantesco que tem 200 quilômetros de raio, que é esse lago que está na foto, então tem várias cidades em volta do lago todo, e é tudo muito plano, então dá para você andar de bike, por exemplo. Eu fui para lá nesse verão e fiz a volta toda de bike, assim. Tem bastante coisa, e é tudo muito seguro, sabe? Você pode andar de bike e parar em um lugar e acampar, sabe? A Hungria não tem montanhas, mas tem alguns picos, né? E esses picos também tem lugares que tem neve e tem pista de esqui. Eu sou uma negação para esqui, mas isso, assim, tem muita coisa para fazer, tanto no inverno quanto no verão. São belezas completamente diferentes. Por exemplo, para Buk, que eu nunca sei falar essa palavra, eu já fui várias vezes, tanto no verão, primavera, outono e inverno. E são quatro lugares completamente diferentes, dependendo da estação que você vai, sabe? Então, eu acho isso lindíssimo, esse negócio de ter as estações bem sinalizadas. Você vai num lugar, num dia, e tá tudo, todas as flores caindo. No outro dia, é uma neve, então parece um lugar completamente diferente. E, claro, estando dentro da Hungria, você continua usando forint, porque se você viaja para fora, a maioria dos países é euro, então você acaba ficando pobre, porque em um mês você gasta... Em um mês não, em um final de semana você gasta metade do seu orçamento do mês todo. E eu gosto de viajar na Hungria. Esse é um dos motivos também de que eu acabo gastando em forint, consigo economizar melhor. Já estou mais acostumada, até quando eu cheguei no Brasil, agora eu estou no Brasil de férias, eu atravessava na rua, eu ia falar com alguém, eu falava Kusunam, falava Bochana, eu ai meu Deus, sabe? Então, na Hungria, querendo ou não, tá mais acostumado com as coisas para falar e dar conta. Às vezes você vai para um país com uma língua completamente diferente, dá uma travada no cérebro, assim. E como a Hungria é um país muito pequeno, a Hungria é menor que o estado de Santa Catarina. Então, dá para você ir para qualquer lugar, sabe? A linha de trem é muito boa, tem ônibus para todos os lugares. Então, você consegue um final de semana mesmo, assim, sabe? Você vai na sexta-noite e volta no domingo. Às vezes, até ir no sábado de manhã mesmo e voltar no domingo. Então, dá para fazer muita coisa, sabe? Não requer um planejamento super longo, como quando você vai para outro país, né? E eu acho isso bem,
bem especial, eu acho que vale a pena demais. Certo. Bom, eu gostaria que agora a Júlia falasse um pouco da experiência dela, né, aqui com viagem e também viagem internacional. Você poderia falar um pouquinho sobre isso? Não, claro, posso sim. Eu acho que a começar por Budapeste, né, vir para cá, como eu disse, foi uma surpresa muito feliz para mim. Eu pesquisei muito sobre a cidade, procurava vídeos no YouTube para saber como era Budapeste de fato. E quando eu cheguei aqui, eu fiquei muito feliz, assim, é uma cidade muito bonita, que vale a pena ser visitada mesmo. Aí eu estou no Baixão dos Pescadores, com vista para o parlamento, acho. É lindo demais, gente. Para eu que sou estudante de arquitetura, enche os olhos para caramba, assim. Eu acho que uma coisa muito interessante aqui da Hungria, como os meninos já comentaram antes, é que a Hungria fica mesmo no centro da Europa e é de fácil acesso para os outros países. Então, facilmente você consegue ir para a França, para a Alemanha, para a Itália, com esses aviões low cost agora, né, que o custo das passagens é baratinho. Eu tenho uma amiga que conseguiu agora para a Finlândia mesmo, ela vai na próxima semana. Ela pagou, eu acho que R$50 e de volta. Então, são coisas assim que eu fico pensando, sabe? Da cidade dos meus pais para BH, meus pais moram numa cidade da região metropolitana de BH, né? Lagoa Santa, fica pertinho do aeroporto de Confins. R$25. Eu gasto numa ida, 2 dias, assim, para ir em BH, que é ali do lado. E minha amiga conseguiu ir para a Finlândia com 50 e de volta. Enfim, mas eu acho que vale muito a pena estar atento a essa questão mesmo das passagens low cost, assim, dar uma olhadinha no período de férias, em algum final de semana que você esteja mais tranquilo. Eu acho que é super possível, planejando bonitinho financeiramente, organizando o tempo. Eu acho que a Hungria é uma ótima oportunidade para explorar outros países na Europa. E eu acho que a Hungria também merece ser visitada. Eu ainda não conheço muitas cidades aqui na Hungria, ainda não viajei muito, mas pretendo agora nas férias. Aqui pertinho de Budapeste, eu fui em uma cidade que chama. Eu não vou saber falar em húngaro, mas acho que a tradução seria Santo André. Szentendre. Szentendre. Que cidade fofa, que merece ser visitada. E sabe, com um pouquinho eu comi bem, eu bebi um vinho que era uma delícia, eu passei na cidade com as minhas amigas e bati foto, eu comi um sorvete de lavanda que eu nunca vou esquecer na minha vida, tava uma delícia. Então, eu acho que é isso, assim, sempre estar atento a essa questão das passagens low cost, tanto para Flixbus, por exemplo, que eu agora até soube que chegou no Brasil, essas passagens, né, rodoviárias, ou de avião mesmo, que são bem baratinhas. Eu acredito que planejando o tempo e o financeiro, é super possível conhecer a Hungria e os outros países aqui perto. Ai, de dica. Ai, eu acho que dica, pesquisem bastante sobre como montar looks, assim, pra vocês aproveitarem e não encherem muito a mala de vocês. Essas low cost, geralmente, elas pedem que vocês não levem, que a gente não leve mala, essas coisas. Então, aprender a viajar com pouca roupa. Procurem sempre peças coringas. Casaco de frio vai na mão, vai vestido os casacos. Eu acho que vai por aí. Eu vou pensando em mais coisas aqui. Mas eu acho que é isso. Ah, e sempre procura o cupom de desconto. Sempre que vocês forem procurar uma passagem, procura junto o cupom de desconto. Vira e mexe tem alguma coisa. E aqui a gente tem também o exemplo do Brian, que conseguiu viajar para Viena, né, que é um destino bastante ali cobiçado pelos estudantes daqui, porque é bem perto, bem próximo. E como que a gente pode ir para lá, Brian? Sem falar o nome das marcas de avião Ok, então, e gente. da companhia aérea. Companhia aérea, sorry. Ok, no problema. Tem as aéreas, né, low cost, que vocês podem aproveitar. Tem trem também. Se você quer, cara, eu
Eu ficava imaginando, tipo, quando estava no Brasil, eu ficava imaginando como é que seria, como é que devia ser viajar de um país para o outro de trem, né, cara? A gente não tem essa oportunidade. Nós temos alguns poucos negócios de viagem de trem entre estado, né, do Brasil, pelo que eu sei, Minas, Espírito Santo, Paraná, poucos lugares, né, que nós temos isso. E eu fui de trem na ida, então, e na volta eu voltei de ônibus. Foi muito bom, tanto um quanto o outro. Gente, o trem, cara, eu paguei barato, foi equivalente a uns 60, R$ 70, mais ou menos, a ida, por aí. R$ 60, alguma coisa assim. Por aí. Mais o trem até Budapeste, né? Porque a gente ainda queria dar uma passadinha em Buda, porque é Budapeste, gente. Tem que passar, é muito maneiro, cara. Buda é linda, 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 maravilhosa. E, tipo, pô, tinha até café servido no trem. E eu achava que, tipo, eu recusava tudo porque eu achava que era pago, né? Eu e alguns amigos meus, quando a gente foi, alguns recusaram e alguns, tipo, gente, vocês perderam isso? Vocês comeram aquilo? Não, era pago, né? E não, era de graça. Aí eu, mano, velho. O que mais que você quer, cara? E você vê, tipo, viajar de trem, você consegue ver as paisagens, é bem legal, bem bonito. Tu consegue ver a linha da cidade também, sabe? O city line de cada uma delas é bem, bem bacana. De avião, você, cara, economiza, chega rápido, pá. Tipo, eu, quando fui para Alemanha também, mês passado, esse mês, eu fui para Alemanha, lá em Berlim. Eu gastei cerca de R$ 100 e de volta. Foi muito bom. Então, tipo, uma coisa que você pode procurar também. Hostel. Gente, Airbnb é legal. Desculpa. Companhias de casa alugada é legal. Essas coisas assim. Mas, tipo, procurem hostels também. Hostel é um lugar que é barato. Vai te dar mais oportunidade de você explorar a cidade. Então, tipo, vale super a pena. Monte o roteiro, se organize com isso. Não vai, tipo, vamos lá, uhul, aqui. Não. Organiza, tipo, para você aproveitar o máximo, você não ficar zigue-zagueando pela cidade. Já tem um plano bonitinho. Explore a própria Hungria. Hungria é linda, tem muita coisa para ver, gente. Debrecen tem ruas bonitas. Essa rua aqui, por exemplo, que eu fui. É uma rua que é perto aqui da minha casa, linda. Isso aqui é no outono. Inclusive, eu nunca vi um outono tão lindo assim, tipo, no Rio, pelo menos. Não vi um outono com folhas amarelas, vermelhas, caindo. Nossa, cara, e agora eu tô vendo isso, é lindo. Agora não, agora tá tudo peladão lá fora, né? As árvores peladonas, por causa do inverno que tá chegando. E é isso, tipo, Eger, por exemplo, uma cidade fantástica aqui na Hungria. Eu também fui lá. Um vinhozinho maravilhoso, um pãozinho que combina com um vinho que dá uma saudade muito bom, gente. Aproveita a Hungria, aproveite o turismo. Viaje, estude e viaje. É isso. Então, com todas essas experiências muito interessantes, né, a ser compartilhadas, né, vocês terem realmente a noção de como que é viver ali na Hungria, né, e visitar. Eu também tenho outros exemplos, por exemplo, Visegrád é uma cidade muito linda que custa, acho que R$ 15, ida e volta, convertendo, e dá para ir para lá, é uma cidade maravilhosa. E também tem Keszhely, que é uma outra cidade muito importante porque tem um lago Balaton. Então vocês podem visitar um palácio lá e também conhecer essa cidade. Bom, como a gente está avançando um pouco no tempo, eu vou falar um pouco sobre viagem, acomodação e preparo emocional. Então, a partir de agora, eu vou falar bastante sobre isso. E ao final da apresentação, vocês podem, né, vocês que são convidados, podem acrescentar alguma coisa e também a gente deixa aberto para as perguntas, tá? Então, visto é muito importante, porque as pessoas perguntam, ah, e visto? Não tem visto, mas tem a permissão de residência. Então, aqui você chega com passaporte, você pode ficar até 3 meses na Hungria e você aplica para permissão de residência. Então, não precisa de um visto, mas é preciso aplicar para permissão de residência se você for passar de mais de 3 meses. Passagem. Passagem é interessante porque quem nunca comprou tem que ficar sempre observando as companhias aéreas e também as promoções. Então, passagem é uma coisa que muda de tempo de uma hora para outra e você tem que ficar pesquisando. Então, vá em sites,
Pergunte para pessoas e vejam essa questão da passagem. É importante notar que tem muita essa não constância de preços. Então, se você vê um dia no outro está mais baixo ou no outro está mais alto, é preciso prestar atenção nisso. Quanto mais perto da viagem, mais caro. É seguro viagem, seguro saúde. Aqui na Hungria, quem vem pelo estipêndio tem direito a um SUS húngaro, que é o TAI, né, que vocês podem aplicar. Só que quem vem por intercâmbio ou quem não consegue aplicar por esse TAI tem que ter um seguro viagem e um seguro saúde. E também, nos primeiros 3 meses, mesmo quem é estipêndio, precisa desse seguro viagem. Tem várias companhias, mas é assim, você tem que pesquisar a dedo, porque tem algumas companhias que enfiam a faca mesmo. Então, o mais legal é que vocês escrevam seguro de viagem para estudantes. E aí vocês vão achar uma cotação muito mais baixa e que é ok, né? Nós não vamos falar aqui as marcas, mas existem algumas que são muito mais baratas, enquanto outras que realmente são exploradoras. Então, ficar atento a isso. Dormitório. No estipêndio você pode aplicar por dormitório, e você também pode receber uma vaga no dormitório. Só que você recebe um dinheiro a menos por conta disso. E se você quiser aplicar para um aluguel, eles te dão um dinheiro a mais para você aplicar para esse aluguel. Por exemplo, o mestrado é 40 mil que eles dão para você conseguir alugar. Então, você pode sim, tem a opção de dormitório, mas tem que ver se a universidade oferece ou não. E o aluguel você também pode, e eles dão um dinheiro a parte, vamos dizer assim, para você pagar esse aluguel, mas só cobre uma parte do aluguel. Geralmente não cobre ele todo. Mas também depende da cidade que você vai estar. E agora, outras perguntas frequentes: o que levar na mala? Então, essa pergunta ela é interessante porque é mais fácil responder o contrário: o que não levar, né? Por exemplo, roupa. Roupa na Hungria, muito barato. Não precisa ficar levando bastante, principalmente roupas de frio, né? Aqui, por exemplo. E o que levar na mala? Tem coisas que, por exemplo, você acha que não vai precisar, mas você precisa. Por exemplo, às vezes panela elétrica, panela de pressão, às vezes você necessita. E também artigos que você utiliza no seu dia a dia e que são bastante importantes. Mas não tentar levar muita coisa, porque às vezes aqui tem coisas mais baratas, como roupa, entre outras coisas. E como se preparar psicologicamente, isso vai de pessoa para pessoa. Mas é importante que você se dê um tempo para compreender que você vai para outro país, vai viver outra cultura, e é interessante que vocês pesquisem também antes de ir, né? Porque senão o choque cultural acaba sendo maior. E dica de planejamento de estudos: a gente tem aqui alguns sites de recomendação, onde aprender húngaro, né? Então, você pode aprender húngaro pelo curso de Cultura e Extensão da Universidade de São Paulo. Também há o Leitorado, para quem é aluno da USP pode aprender húngaro por lá. Tem a Casa Húngara, que oferece eventos e também o curso livre de língua húngara. Também há outros leitorados. Além da Universidade de São Paulo, tem a Universidade Estadual do Ceará. Então, tem cursos abertos de húngaro e vocês podem aplicar. E também há professores particulares que vocês podem aplicar aqui ou clicar nesse link, que é cidadaniahúngara.com.br, que vocês podem ter ali a oportunidade de escolher professores particulares. E dicas de canais, que são os canais mais importantes para aprender húngaro e saber um pouquinho sobre a Hungria. Aprendiz de Hungria é bem interessante, porque tem uma menina que mora aqui e ela conta bastante como é viver na Hungria. Realidade Húngara. E também tem o canal da Janaína Alcântara, que ela também é estudante do estipêndio. Quer saber um pouco de canais. E grupos no Facebook: Brasileiros em Budapeste é obrigatório. Quem não ainda se colocou nesse grupo, se coloque, por favor, se você tem bastante interesse, porque ele é o principal. Também tem o estipêndio Gary com Scholarship Brasil, voltado para calcinhas na Hungria, principalmente para quem é mulher, né, e quer
ir para a Hungria, lá tem dicas de todos os tipos, então é muito interessante que vocês entrem nesses grupos para ficar mais inteirado ali da situação. E por aqui a gente fecha, né, por hoje, e eu quero saber se vocês têm perguntas, comentários, vocês podem escrever, como também abrir o microfone para falar. Alguém tem alguma pergunta ou comentário sobre a apresentação? Então, a gente agradece, né? Obrigada. Thank you. Muito obrigada pela atenção. E agora eu deixo os panelistas comentarem um pouquinho, enquanto a gente pode abrir espaço para os participantes fazerem as suas questões. Então, quem quiser comentar um pouco o que ficou faltando, pode comentar as informações agora. Ah, só um comentário rapidinho, Laís. É uma coisa que eu talvez também esqueci de mencionar uma coisinha, gente. Relacionado sobre trazer dinheiro para a Hungria, no caso, tipo, enviar dinheiro. Você está no Brasil e tem parentes que está no Brasil. Você está na Hungria e tem parentes que está no Brasil, por exemplo. Tem aplicativos que fazem essa parte de conversão de dinheiro, é bom, porque bancos costumam cobrar taxas para isso, para aquilo, pau. Lugar, banco é banco em todo lugar do mundo, cara. Só que sempre nós somos universitários, nós somos cheap. Então, tipo, quanto mais poupar para a gente, melhor. Então, tipo, tem aplicativos maravilhosos. Depois a gente cita que são ótimos, que vão poupar bastante. Não tem taxa para sacar, não tem taxa para aquilo. É bem mais tranquilo. Converte dinheiro também para você que vai, por exemplo, para fora, dar um rolezinho fora da Hungria, um rolezinho na Hungria, um rolezinho nos países vizinhos, Romênia, etc. Cara, tem lá a moeda também, já converte bonitinho. Então, não se preocupe quanto a isso. Só isso mesmo. Eu acho que uma coisa que eu gostaria de adicionar, sim, é que é muito importante ir para a Hungria com a cara e com a coragem mesmo, assim, sabe? Não ficar se apegando muito às coisas brasileiras, assim, eu preciso levar isso, eu preciso levar aquilo, sabe? Vai e tenta se adaptar ao máximo que der, sabe? Claro que a gente sente falta de uma mandioca, por exemplo, né? Nossa, estou comendo bastante mandioca agora que eu estou no Brasil. Mas, assim, são coisas que dá para viver. A culinária húngara é maravilhosa, tem muita comida boa, tem muito lugar bom para ir, assim, dá para. Para você experimentar mesmo, assim, não ficar só fechado, né, no mundo brasileiro. E claro que ter essa comunidade brasileira na Hungria salva muito, é realmente muito bom. Às vezes a gente só quer falar português, né? Ou às vezes a gente quer algumas dicas de coisas que tem aqui, que a gente não sabe que tem lá, até questão de saúde, alguma coisa assim, tem várias coisas muito diferentes, então é bom ter uma comunidade brasileira para a gente perguntar e tudo mais, mas também é muito importante vocês tentarem fazer amizade com húngaros, com internacionais, né? E ir com a cara e com a coragem mesmo, sim. Bom, nós temos uma dúvida. Estou concluindo a graduação no fim deste ano. Ainda não tenho. Só um minuto. E ela está perguntando que ela não tem ainda o diploma. E ela gostaria de se inscrever para o mestrado. E vi no edital que é possível deixar o diploma como documento pendente, mas eu estou com receio de ser barrada. Bom, sabem se isso poderia prejudicar a minha inscrição? Bom, eu passei por uma situação assim. Acho que as pessoas que estão ao meu redor sabem o que eu passei. Mas eu estou aqui, então vamos ver. Não sei como que está sendo esse ano. Porém, no meu ano, eu estava concluindo a graduação enquanto eu estava prestando para o estipêndio. E o meu diploma, ele só saiu, acho que 5 dias antes de eu viajar.
e eu trouxe para cá e fiz a inscrição. A inscrição não, mas a matrícula aqui. Mas na hora da inscrição, eu utilizei todos os documentos comprovatórios, assim, né, da minha universidade, que falava que eu estava cursando e que estava prestes a terminar, mas que eu ia terminar. E no final eu enviei outros documentos, como atestado de possível bacharel. Então, todos os documentos que você puder pegar da sua universidade e uploadar lá, uploada, sabe? Porque é super importante. Mas na minha experiência, sim, eu estava terminando num semestre e no outro começava o mestrado. E eu consegui me inscrever mesmo assim. Mas tem que dar uma olhada no que está acontecendo. Mas isso aconteceu comigo e estou aqui na Hungria. Bom, o Rafael tem uma questão. Todos os aprovados necessariamente são contemplados com a bolsa financeira ou não? Bom, Posso comentar uma pode coisinha? responder. Obrigado, Luiz. Então, na parte do edital, nesse ano, eu não tenho certeza, mas no ano que nós viemos, tinha lá, né, uma partezinha lá, tipo, considerar minha aplicação mesmo se eu não passar com a bolsa e considerar somente se eu passar com a bolsa, né? Então, tipo, se tu quiser falar um pouco mais sobre isso, acho que aí ajudaria bastante o Rafael. Eu não tenho certeza sobre isso também, mas eu acho que, em geral, é bem tranquilo de Aplicar. passar. Desculpa. Eu não sei se minha internet tinha travado. Não, foi a matriz que travou. Tá. Mas, em geral, é bem tranquilo de você ser aprovado, em específico com a bolsa. Acho que também é válido falar o que está incluso na bolsa, né? Então, a faculdade é totalmente de graça. Além disso, você tem, digamos, um auxílio moradia. Que se você quiser ficar no dormitório, como eu e a Laís, você simplesmente não paga moradia. Se você preferir alugar um apartamento ou alguma coisa do tipo, você recebe 40 mil forints, que dá mais ou menos 120 euros, né? Fora isso, você também tem o Thai Card, que a Laís tinha comentado, que é seguro de saúde aqui. E você também recebe um auxílio de custo de vida em geral, assim. Então, seriam mais 40 mil forints para você gastar no dia a dia, certo? Então, dá mais 120 euros, mais ou menos. É, isso para graduação e para o mestrado, Isso, né? Para o desculpa, doutorado desculpa. são 180, não sei se ainda são 180, 190, acho que está agora, mil forints, e depois de 2 anos, 220, depois que você passa a qualificação, né? Faz doutorado, 2 anos tem que fazer a qualificação. Eu não E sabia esse disso, desculpa. negócio da bolsa, eu acho que isso que o Brian falou, né? Você tem como ter essa opção, mas você passar no estipêndio hungarikum, o estipêndio hungarikum é uma bolsa, né? É um programa de bolsas, assim. Então, eu acho, não tem como confirmar isso também, mas eu acho que sim. Só que tem todas essas coisas que o Alberto falou, mas, por exemplo, passagem é por sua conta, os seus primeiros meses, porque você vai chegar lá em setembro, você vai receber a sua primeira bolsa somente em outubro. Então, o seu primeiro mês lá é por sua conta. É, qualquer documentação que você tiver que fazer é por sua conta. Então, assim, é bom se planejar para tentar dar uma economizada de dinheiro, porque no começo não é tão simples assim. Passagem do Brasil para a Hungria é caríssimo, né? E tem que ter o seguro saúde, tem que ter essas coisas nos primeiros meses que você demora um tempo para ter o residence permit. Então é isso, assim, tem que planejar. Tem bastante coisa que eles dão. Mas além do Thai Card, tem o Generali também, que é tipo um como chama? Um plano de Seguro saúde, né? saúde Porque o Thai, da o Thai faculdade. Card é o SUS da Hungria e o Generali é tipo um plano de saúde que eles te dão também. Então, assim, tem bastante coisas, mas você tem que tirar dinheiro do seu próprio bolso. É bom ter isso em mente. Tá, Eu a até Laís caiu de vi. novo. Eu vou ler essas perguntas aqui. Perguntando, né, se a gente consegue viver normalmente com essa bolsa. E vocês falam aí. Olha, Então, para mim, opa. desculpa, Júlia. Pode Para falar, mim, Brian. Debrecen, por exemplo, dá para viver, só que é bem apertado. É recomendado que tu faça alguma coisa extra,
por exemplo, tem até doação de plasma, vender plasma, ou você ter um job, sabe, um trabalho part-time, uma coisa assim. Então, depende. Em Debrecen é assim, mas eu sei que outras cidades eu não sei. Júlia, tu fala aí também da tua, please. Então, em Budapeste, eu acredito que isso depende muito do seu estilo de vida, né? Se você gosta de sair, como você se alimenta, né? Eu acho que isso depende muito. Cobre a maior parte dos meus custos aqui em Budapeste, mas eu complemento com o dinheiro do Brasil. Eu não complemento com muito dinheiro, mas um pouquinho todo mês a minha família me envia. Então, eu acho que é importante se planejar financeiramente, porque, que nem a Erika falou, a gente arca com os custos de documentos, as traduções, um passaporte, a passagem, o primeiro mês aqui. E aqui eu acho que uma coisa importante de comentar: no caso, eu não vivo no dormitório, eu aluguei um apartamento aqui. E aqui, quando você aluga o apartamento, geralmente você paga 3 meses de uma vez. Então, você paga os 2 primeiros meses como caução e o mês corrente, né? Então, eu acho que é sempre bom se planejar para isso. Não é impossível, eu não sou uma pessoa rica, minha família não sou herdeira, minha família não tem muita grana, mas planejando direitinho, sabe, é super possível. Eu acho legal considerar algum trabalho, algum extra ou conversar com a sua família, ou não sei, alguém que você tenha essa confiança. Mas assim, e sobre ter bandejão, eu acabei de ler aqui, pelo menos da MME, não. Não. Eu cozinho por conta aqui, faço meu almoço para a semana e vou comendo. É, esse Na fato do verdade, RU é uma das coisas que mais pesam, né? Pode falar, Débora. saudade do bandejão. Na BME até tem, tipo, um restaurante universitário, mas não é um bandejão nem E nada do é tipo. caro, não é? É carinho É até, caro, caro. não é, Alberto? É uns R$ 20. O bandejão É, da por aí. UFMG era o mais caro do Brasil, era 5 e... 5 e... Quanto era, amor? Era 5,60? Aqui é 20. Então, assim, não dá para comer É, no dá pra achar restaurante restaurante mais daqui. barato do que um restaurante universitário, né? Não é. Aqui em Sim, eu Debrecen acho que... também não tem bandejão. Tem, assim, Acho que nenhum lugar vários tem negócios tem. bandejão, não é uma coisa da Hungria. Mas acho que é só BR, cara. R$ 2 na UFRJ, eu lembro antes de vir pra cá. Ah, maçã, de novo sobremesa. Ai, todo dia maçã. Cara, que saudade de maçãzinha todo dia, porque aqui maçã é caro. Maçã não, frutas em geral são caras. Então, tipo, saladinha é um pouquinho caro. É, mas tipo em Debrecen, por exemplo, acho que toda universidade, né? Tipo tem bares, tem lugares que dá para você comer por um preço de vez em quando, e tem lugares que onde você quer gastar e vai, entendeu? Então depende. É, e tudo depende do seu orçamento, do seu planejamento, né? Com a bolsa de 90 mil forints, ou né, 80 mil forints, ou 40 mil forints, se você morar no dormitório, você basicamente vai ter que ir no supermercado e fazer a sua própria comida todos os dias. Se você for querer trabalhar, fazer ir em restaurante, essas coisas assim, você não vai conseguir bancar com essa bolsa, sabe? Eu que tenho a bolsa de doutorado, já não dá para eu comer fora todo dia, sabe? Então, realmente tem que, se você for com essa bolsa de graduação, do mestrado, é bem mais regrado, vai ter que aprender a cozinhar, vai ter que fazer coisa em casa, porque senão não dá conta. Eu acho que uma dica boa é que é sempre interessante olhar as coisas da temporada. Então, quando você vai fazer o mercado, olha o que está mais barato naquela temporada. Se está na temporada da uva, então é uva que a gente come. E eu acho que vai, se você planejando bonitinho, é super possível, porque, como eu comentei, eu não venho de uma vivência super abastada e tudo mais. Mas necessita mesmo de um planejamento, porque a vida do estudante precisa ser restrita, as contas no inverno são diferentes das contas no verão. Então, eu acho que tem que aprender a se organizar bem nesse sentido. Certo, mais alguém tem alguma pergunta? Estou de volta, gente, para vocês verem que também existem problemas, às vezes, de internet, porque está chovendo. Então.
mas estamos conseguindo nos estabilizar aqui. Então, mais alguma pergunta? Só um comentário rapidinho. Hoje, aqui em Debrecen, nós fomos tapeados que seria neve. Eu estava aqui na expectativa. É neve, vou ver neve pela primeira vez, não acredito. Expectativa é realidade. Mas daqui a pouco tem neve. Vamos crer. Vamos chegar semana que vem com neve. Vamos que mais tem, né? Fazer a dança da neve. Não sei aí na região de vocês. Aqui em Debrecen só foi... Sério. Só estava a expectativa. É, sim, eu acho que isso é bem legal, né? Essa diferença de temperatura é bem legal. E Debrecen é uma das cidades que mais tem neve, né? Então, eu acho interessantíssimo isso. A Laís travou de novo. Vocês têm, se, alguém tem mais alguma pergunta para fazer? Porque a gente já passou bastante do tempo e eu acho que se ninguém tiver uma pergunta, então eu vou passar a palavra para a Erika, será? E a Erika finaliza? Ok, obrigada. Laís, Brian, Jessica, Erika, Alberto e Julia, muito, muito, muito obrigada. As apresentações foram extraordinariamente informativas. Obrigada. E muito obrigada a todos vocês por se juntarem a nós hoje. Se você está procurando algo especial, venha participar de nossos eventos culturais online e offline. Para mais informações, siga Leitorado Húngaro na USP no Facebook. Obrigada. Tchau, tchau. Bis und Latastra. Bis und Latastra. Muito obrigada, gente. Obrigada. Espero que tenha sido útil. Nossa, a gente deu muita info. Super. Köszönöm szépen mindenkinek. Köszönöm szépen. Hiányzó, Erika. Igen, nekem is. Te is nekem. Mikor jössz? Januárban. Oké, szuper. Sziasztok! Viszontlátásra mindenkinek!